Paulo Aranha mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, vou construir um foguete melhor que o do Elon Musk. O foguete vai conseguir dar a volta ao redor da sua cabeça e voltar para a Terra. Legal, legal. Eu quero ver. Seu Siri Queijo mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Um dia a gente vai calar a boca de quem acreditou na gente. Aqui é Brasil. Ué, como assim, velho? Começar, velho. Um mesádio se inscreveu por 2 meses. Fora Guerri. Ah, cara, que porra de fora Guerri, cara. São 8 da matina, cara, de um sabadão que eu voltei de férias, tá rolando as tralhas e fez, e a Fúria já foi eliminada faz uma semana, cara. Premiações pra incrementar, hein, TMJ. Cara, olha, velho, vamos lá. Tamo junto, começa. Sequestrador aí. De gordo mandou uma mensagem pelo Pix. Boa noite, cabeça grávida de Taubaté. Poderia sair por um minuto na rua? Não, anônimo mandou uma mensagem pelo Pix. Pra quem que você quer que eu saia na rua, cara? Ah, tu peidou com vidro fechado. Pediu pra eu fechar a porra do vidro pra tu peidar nesse caralho. Fedor da porra ainda. Ainda me filma, uau, hein? Como você é uau. Que conteúdo uau. Nossa, rei do conteúdo. Conteúdo machine. Eita. Ah, tu vai ver, eu vou peidar na tua cara, meu irmão. Um salve aí pro Schnauzer, o El Pirata, o Fera, o Noob CBA, o Feijoada. Yuri Alberto mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, meu nobre, meu abençoado, meu democrata. Ultimamente estou achando você meio Pegas. Pegas que no meu é Pegas? Saco. Ah, cara. Salve, Gal. Agora tá completo 34 anos. Faz que 15 anos que trabalho em uma fábrica de olho de boneca. Abençoa. Ah, abençoa. Sandy mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, finalmente consegui clonar um cartão pra mandar esse Pix. Se precisar de mais, pode me chamar. Tamo junto, cabeção. Ah, de novo, moleque. Perra! Desculpa. Perra! Porra! Desgraça, tá fedendo, moleque! Tá fedendo! Você tá nojento! Cheira pra acabar, cheira pra acabar! Caralho, cheira pra acabar! Porra. Não, ô, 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 ô! Cheira o cacete! Ayrton Arnone mandou uma mensagem pelo Pix. Fala, Gal, aqui é o presidente. Muita gente tem comentado da picanha, mas eu já entrei. Metade dela foi só pica. G, 3, X, ah, X, parou, acabou, salve, acabou. Americana, não, não, SP. Não, acabou, velho. Show do Milhão mandou uma mensagem pelo Pix. Gaules, quantas demos precisa ver para ganhar da Fúria? Letra A, uma demo. B, duas demos. C, três demos. D, quatro demos. Valendo R$1 milhão. É duro, velho. É duro. Se ele chegar, eles tomam café. Ei, garotinho, já vou aí, hein? Tem leitinho, hein? Tem leitinho. Está aí também. Cacetaço, né? Mandou uma mensagem pelo Pix, valendo R$1 milhão. Se o Guerri não fosse bruxo do Akari, ele seria: opção A, iFood Bike; B, MC Donald's; C, Uber; ou D, Gigolô. Vocês estão de MC Biker, velho. Que porra é essa, cara? Professor Girafalen mandou uma mensagem pelo Pix. Gaules, estou cansando de dar aula na Fúria. O Yuri parece o Godinez e o Arte é pior que o Chaves. Tá. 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 Júlio mandou uma mensagem pelo Pix. Olá, Gal Gal. Gostei bastante do documentário, mas preferi sua atuação em Velozes e Gordurosos. 3. Atuando como Dominique Torresmo. Uma grande... Não. Ajudou. Que isso? Fui.
Deixa eu catalogar esse conteúdo aqui. Nossa! Accident. Some accident here. Farm skins. Drop some coats. We have some accidents here. Drop some coats for us. Que isso? Que houve aí? Tu fakeou a caída? Olha o tamanho do bicho. Tu fakeou. Fakei a torcida. Fakei a torcida do pé pra dar uma respirada. Ah, tá. Boa sorte, bobo ali. Ai, ai, meu bicho. Guindaste, pô. Lulinha Nine Fingers mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Manda um abraço para meu amigo Xandão, que está te vendo do meu sítio em Atibaia. Salve. Estou aqui de Santos, no Triplex. Salve, Fatipaia. Rocambole mandou uma mensagem pelo Pix. E aí, Gal, Inchado de Assis, manda um salve para Floripa. Que Inchado de Assis, G3X, Forever, cara. TMJ. Tamo junto. Uma mensagem pelo Pix. Te amo, tamo junto, Gaguinha. Vamos para a pergunta valendo R$1 milhão. Legal. Qual a idade verdadeira do streamer Wesley? A 17 anos, B, 25 anos, C, 36 anos, D, é gato. Nine Fingers mandou uma mensagem pelo Pix. Fala, Galgal. Fui disputar a presidência com Bolsonaro no Pedra, Papel e Tesoura. Ele levou a sério demais e fiquei sem meu dedinho. Abraço. Tá ali, tô vendo eles, ó. Pararam. Ali que eu vou pegar de lá. Meu pingo, pingo amarelo. Vai entrar nesse primeiro prédio aí marrom aí da esquina. Vem, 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 vamos antecipar. Vem, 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 vem. Agora eu tenho já. Eu tô tomando perigo já. Vamos cair. Acabou. Caiu do jogo, você disse? Não. Ah não, caiu, caí daí. Tá. O HS tá sem capa aqui na minha frente. Tá. Você mataram esse bicho? Lá em cima. Ah, não é um só não, velho. Telhado, velho. Mas a galera sai correndo pra frente. Véio. Eu? Não, eu falei com o tenente lá, falei, ó, quando o cara chegar aí já pode botar. Não tem esse negócio de liberar, não. É, papo. Ué, lá é ele, pô. Bom dia pra quem só caminha de manhã. Aí, velho. Dia aí, né? É um pessoal que tá caminhando aí, velho. Ele falou que tá caminhando e assistindo, né? Giovanni CPS mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, o Guerri na Fúria igual meu dedinho não funciona. Abraço, Galgrão. Galgrão, cara. Maria Fugosa mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, consegue me indicar uma loja de ferramentas? Quero comprar uma barra de ferro pra quando eu ver o Guerri. Não, porra, só, cara, vocês estão de brincadeira, Elon Musk, porra. Mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Salve. Xandão vai me deixar crise. Preciso de uma renda fixa. Sabe dizer se tem vaga pra coach na Fúria? Não, aí, cara. Você, cara. Colossal mandou uma mensagem pelo Pix.